Eu tô aqui no Tatu Expo Floripa, diretamente pro In Paradise. A Expo Tatu Floripa 2017 foi um sucesso e não poderia ser diferente, né? Em sua quarta edição, o público que compareceu nos 3 dias de evento pôde curtir, além de muita música, diversas atrações. E, claro, aproveitar para fazer aquela tatuagem. Além de diversos tatuadores de diferentes lugares, a Expo Tatu Floripa 2017 trouxe workshops, exposições de motos e carros como esse aí. Irado, né? E não podia faltar uma galera também pra lá de original. Olha só esse cara! Demais, né? Um dos momentos mais esperados do evento foi pelo concurso que elegeu a nova Miss Tatu Floripa 2017. 27 meninas participaram da primeira fase da competição, todas lindas e cheias de atitude. Confira um pouquinho da apresentação das meninas agora. Meninas foram selecionadas para a grande final. E chegou a hora da decisão. E adivinha só, galera! Segundo ano participando, e quem levou a faixa esse ano fui eu! Eu vou te procurar só para te lembrar de tudo que vivemos no quarto apertado, sem conforto. Galera do In Paradise, eu tô aqui com a Thaís Fava, a Miss Tatu Floripa aqui da convenção Tatu Expo Floripa. Como tu tá se sentindo sendo a campeã de todas? É difícil descrever o sentimento. Eu tô muito feliz e eu tô anestesiada ainda porque a felicidade é tão grande e isso tá me deixando maluca agora, é difícil descrever. Mas eu tô muito feliz em poder representar a beleza feminina e foi lindo. Eu só tenho a agradecer. Foi lindo mesmo. Eu quero mandar um beijo então pra galera que torceu aí, que tava acompanhando, agradecer ao evento, tá lindo, amanhã tem mais. Teve torcida organizada e tudo. You don't have to legalize, 'cause we smoke it every day.